pode ser ali. É? É a Ilha Selvagem. Você falou Ilha Selvagem? É, por causa dos animais selvagens. Animais selvagens? É, eles têm dentes bem grandes e afiados e garras afiadas. Quê? É. Peraí. E eles capturaram um dragão pra ele ficar levantando a ilha várias vezes pra eles. Mas pra que eles querem isso? Porque ela tá afundando. Então isso é um resgate? Peraí, a gata não te explicou nada disso? Não! Então, surpresa!